os últimos 2 anos foram daqueles. Um ano que mostrou que não temos todo o controle de nossas vidas. Já liguei para meus amigos, combinamos, agora às 7 horas da manhã, estamos saindo aqui do Trevo de Barreiros, da Repecom. Obrigado, meu Deus. Agradeço por tudo que a gente tem vivido até agora e por eu poder ter essa vida espetacular de tanta aventura e de conhecer tantos lugares maravilhosos.